Bichinho. Tirar da estrada, né? Que pode passar carro, né? Uhum. Vamos pegar ele? Pega e tira da estrada. Se passar um carro, mata. Manda ele pra ali, ó. Lá. Se a cachorra tivesse visto. Não, aí não, moço. Lá dentro, ó. Mas deixa ele aí, pô. Vou jogar o coco. Vou jogar o bicho. Vamos lá, tatuzinho. Oh, meu Deus do céu, tatuzinho. Fica aí, bonitão. Se ele estiver aí na volta. Daqui a pouco ele. Ele abre e sai.